Pikmin e Zaston chegam ao escritório da Associação de Caçadores e são recebidos por Leório e Shido, a presidente dos caçadores, que os leva para a sala em que os Zodíacos estão sentados e a reunião por fim começa. Shido começa informando aos Zodíacos que o V5 agora foi transformado em V6 devido às recentes circunstâncias e que o Império Kakin acabou sendo promovido como o 6º país a fazer parte da União. Ela afirma que agora o V6, que tentou inúmeras vezes entrar no continente escuro, mas falhou todas as vezes devido às 5 calamidades, tentarão mais uma jornada. Ela então passa a informá-lo de que a classificação de perigo das 5 calamidades é de B+, e A, o que ultrapassa até mesmo as formigas quimera, que foram ranqueadas como classificação B. Aquelas que foram responsáveis pela morte do próprio Netero estavam abaixo no nível de classificação das calamidades. Shido então reforça nessa reunião o seu objetivo: capturar pelo menos uma das 5 calamidades, sobreviver à viagem de volta, além de lidar com Beyond Netero em todo o processo. Shido então pergunta se alguém tem alguma pergunta, para a qual Kurapika levanta sua mão, e ele deduz que Beyond certamente tem pessoas infiltradas dentro da Associação dos Caçadores e pergunta a todos os Zodíacos se eles identificaram algum dos aliados de Beyond Netero ou mesmo a quantidade deles que estão infiltradas. Ele então passa a explicar o seu raciocínio por conta desta pergunta, afirmando que, como Beyond estava esperando a morte do seu pai, ele deve ter planejado seu envolvimento com a associação muito de antemão. O fato dele mesmo se entregar e ainda se manter confiante em controlar toda esta viagem só reforça que ele tem aliados e mesmo um braço direito. Ele então questiona a Shido se algo estranho aconteceu nesse período, e ela confirma a saída de Pariston e de alguns Hunters, conhecidos como Temp Hunters, que é um tipo de caçador com emprego governamental terceirizado pela Associação de Caçadores. Dependendo da dificuldade do trabalho e dos riscos envolvidos, eles têm garantia de uma taxa padrão pelo trabalho realizado. Alguns caçadores optam fazer disso uma carreira e consequentemente acabam sendo ridicularizados por caçadores profissionais. Eles se tornam uma espécie de mercenários. Existem aproximadamente 200 Temp Hunters, uma espécie de caçador temporário, e foram esses que deixaram a associação ao lado de Pariston. Mizai estão percebendo que as declarações de Kurapika poderiam levar a certas complicações, interrompe a reunião e o leva para fora da sala, revelando que ele e Shido chegaram à mesma conclusão que Kurapika, que ainda havia um espião dentro da associação e ele poderia até mesmo estar entre os Zodíacos. Mizaston pede que ele não mencione mais nada sobre esta desconfiança a ninguém, pois poderia colocar o espião em alerta. Quando os dois retornam, todos os membros do Zodíaco revelam os seus papéis que irão desempenhar durante a viagem do Continente Negro, e Kurapika se desculpa por sua desconfiança no início daquela reunião, dizendo que era força do hábito adquirida por sempre estar próximo de mafiosos no seu trabalho. Por fim, Shido anuncia que esse ano o Exame Hunter só irá recrutar o necessário e por isso pede que todos cooperem na escolha dos novos recrutas. Um mês depois desta reunião, Jin, que foi desafiado em uma competição para ver quem tinha o maior controle sobre a sua aura, mostra aos membros da equipe de expedição do Continente Negro um truque que ele pode fazer utilizando o seu Nen: mover bolhas de aura em seus dedos com um nível de controle tão incrível que deixa todos os membros da expedição atônitos. Enquanto os outros membros tentam dominar esse pequeno truque, Curly se aproxima de Jin e o desafia em um duelo de vocabulário para ver quem conhecia mais palavras do antigo idioma KP, que começavam com a letra N. Jin vence esse desafio facilmente e Curly o aceita como número 2. Pariston então aparece de repente e informa a Jin que todos os infiltrados que foram enviados para o exame dos caçadores falharam, e reconhece a capacidade de sua substituição nos Zodíacos, ou seja, Kurapika, que agora é o atual rato dentro dos Zodíacos. Só então chega Muher, junto com outros dois participantes que tentaram passar no Exame Hunter. Eles chegam e comentam que Kurapika é um verdadeiro monstro, ele parece conseguir ler mentes. O plano de Beyond era fazer com que Muher e outros Temp Hunters, mercenários, passassem
no Exame Hunter em busca de se infiltrar na Associação dos Caçadores durante a expedição do Continente Negro. No entanto, Murrer e seus soldados foram descobertos por Kurapika e não passaram no exame. Questionado sobre a sua chegada antecipada, ele afirma que nem precisou ver o resultado para saber que não passou, pois todos que passaram no detector de mentiras foram reprovados. Murrer afirma que se ele tivesse um plano de fuga de Bionetero na sua cabeça, era provável que até mesmo isso descobrisse. Pariston diz para não se preocuparem, pois assim que Bion chegar ao novo continente, irá escapar e se encontrar com todos. De qualquer forma, Murrer ordena que Jin vá embora, pois ele estava do lado da Associação dos Caçadores, e Jin o corrige dizendo que se a ideia de liberdade para fazer o que quiser for considerada, ele estava muito mais próximo de Beyond do que da Associação. Ele então afirma que seus objetivos são ajudar Beyond Netero, mas parar Pariston Hill. Murrer responde a isso dizendo que ele não acredita nesta história, mas Usa Man o interrompe dizendo que a afirmação de Jin de que ele não estava do lado da associação era real. Murrer fica surpreso com o testemunho do membro perguntando desde quando ele aceitou Jin como um líder, e o membro responde a isso pedindo que Murrer dê alguns dias a Jin, afirmando que então ele perceberá que Jin Freaks é a pessoa correta para ser o número 2. Nesse momento, outros participantes do Exame Hunter que falharam, os Temp Hunters, chegam na sala. Eles afirmam que não importava quem seria o número 2, pois isto não mudaria a cadeia de comando. Eles então apresentam duas opções a Jin e Pariston. Primeiro, Pariston deixa a equipe de expedição. Segundo, Jin deixa a equipe de expedição. Nem Jin nem Pariston concordam com nenhuma das opções, e em vez disso, Jin produz uma terceira opção enquanto Pariston produz uma quarta. Opção 3, os assassinos vão embora. Ou opção 4, os assassinos morrerão se decidirem ficar.